Fala galera, tudo tranquilo, Sinistro na área, continuando com o game Far Cry 4. Não sei porque que eu tô em cima dessa pedra aqui, normalmente ele sai dentro da casinha. Mas... Irmão, precisamos conversar. Sabal, o que houve? Precisam de mim em Banapur, e a Mita está focada no posto avançado. Então você precisa ajudar os reféns. Sei que peço muito, mas precisam ser resgatados antes que a gente tome o posto de volta. Mas a Mita disse que... O posto avançado é importante, mas nossa prioridade deve ser a vida dos reféns. O povo de Kirat depende do caminho dourado para sua proteção. Não podemos decepcioná-los. Resgate os reféns, irmão. Temos que ir lá na torre... na montanha Hamlet. Olha o que o Pagamin Olá. Fez. Olha só o que o vento trouxe. Fique à vontade, dê uma olhada. Nova arma desbloqueada. A gente já tem. Vender... deixa eu ver. Quero não sei as coisas que eu posso vender ou que eu não posso. Sei que as peles eu não posso vender, então... ó, esse aqui tá falando que eu uso pra craftar seringa. Se desse pra vender... vendi tudo, né? Acho que ele já vende. Vamos recuperar todas as minhas. Side arms. Eu preciso de uma arma pra ficar ali no. De side. Eu já tenho essa, né? A Scorpion. Pra customizar. Tô com uma AK-47, também não tenho nada pra customizar. Considerando a guerra, você tem sorte de ainda poder comprar e vender itens. Beleza. Fique seguro. Este não pode ser o fim de Banapur. Não pode. Não será. Namastê. Namastê. Cadê um? Aqui. Eu preciso chegar ali na... vamos lá. Fuma essa bagaça. Eita! Só vou no shift aqui, visando aqui a paisagem. Deixa eu ver se ele vai pelo lugar certo também, né? Tá, tem que pegar a direita, depois a esquerda, depois a esquerda. Beleza, direita. O jogo que tá indo, tem um bagulho. O que é aquilo ali? Que é aquela parada que tá brilhando ali? Ah, é só corda. Nossa senhora, achei que era um. Era um bagulho. Esquerda. Esquerda. Isso. Não. Tem um diamante ali. Chegando.
Alguém chorando. Salve os reféns. Agir rápido para salvar os reféns. Adeus, cara. Falhou. Preciso comprar um silenciador. Comprar um silenciador é o esquema. Acho que tem uma caixa voando aqui, um concreto. Então vai. Tem que ir na moita. Tem que ir na moita. Ó, eu tenho que matar os guardas e salvar pelo menos dois reféns. Cadê o bagulho? Tô indo pro lado mais difícil, velho. Dessa vez eu vou fazer diferente. Eu sabia que não devia ter saído de casa hoje. Estamos olhando para ver. Precisam mandar. Logo, não pagaram nada e só vamos ter corpo. Fique com dinheiro. Quero me divertir. Não, o resgate não vem. Vai, vai. Vire de costas aí pra me dar uma facada nesse peito mirrado aí, vai. Já que ele não vai, eu vou. Ajuda está a caminho. Tá ali tirando foto. Ficar tirando fotinho, né? Então beleza. Falta... Ah, só faltava. É assim mesmo. Eles vão começar a nos matar logo. Começar a matar a gente. Pelo país! Pelo bem! Pode nos libertar, por favor? Só posso te dar isso. Os reféns Gostaria estão a salvo, Sabal. Você está honrando o nome do seu pai, Etchei. Era isso que ele queria quando criou o Caminho Dourado. Ajudar seu povo. Eu não vim aqui por causa do meu pai, nem por causa de nada disso. Mas você bem que poderia ajudar, meu irmão. Por favor. Olha só a diferença que você fez. Por favor. Eu sei que estou pedindo muito de você, mas ajudar o Caminho Dourado vai te levar até Lashimana. Eu garanto. Estou viva. A gente procura junto. Obrigado, Sabal.
missão completa. Salve os reféns. Entrei. É a Amita. Sei que Sabal o colocou no resgate dos reféns em vez de tomar o posto avançado de volta. Tudo bem. Você é novo aqui e Sabal pode ser persuasivo. Só queria fazer a minha parte. E eu agradeço por isso. Mas precisa ver o todo. Merda. Eu já estava acertando tudo para cuidar do posto avançado, mas agora preciso reatribuir as tarefas dos meus guerreiros para que possam proteger os reféns que você resgatou. Protegê-los do quê? Tepler. Ele não gosta de perder os seus brinquedos. Não entende, Jay? Havia um plano e agora ele foi destruído. Vai demorar um tempo antes que as coisas com Tepler se dissipem. Enquanto isso, os soldados inimigos naquele posto avançado terão muito tempo para se proteger. Não, se eu puder evitar. AJ, atacar um posto avançado por conta própria é suicídio. Espere até que possamos dar o apoio adequado. Eu consigo, Amita. AJ, não! Agora vou ter que dar uma de Rambo e... chegar lá no posto avançado... mais um corpo pra gente dar uma... Ah, meus deuses! Cadê? AJ! Sim? Ótimo! Só estava verificando se estava ouvindo. Tinha certeza de que já era. Fico te devendo essa. Demorou, irmão. Tamo junto. As águia. As águia ataca, velho. Dão uns rasantes aí. Fenomenal, fenomenal. Vamos lá, então. Pegar essa... Cadê? Cadê o posto? O posto avançado é aqui. Demorou. Vamos pegar esses caras. Vamos pegar esses caras. Dá uma de Rambo agora. Sai, raposinha. Vai, desafunda aí nessa bagaça aí, velho. Com medo? Só vou na base do chip. Será que ele vai pro lado certo mesmo? Vai. Ele seguiu... GPS do jeito que é pra seguir, ele vai pro lado certo. Iha! Olha, esse cenário é muito louco. Eu vou chegar já metendo bala. Tipo. Ninja. Ixi, agora. Outposts. É. Posto avançado, né? Postos hostis podem ser facilmente identificados por uma fumaça preta, né, visível no mundo. Liberando o posto sem acionar nenhum alarme ou sem ser detectado vai te dar XP extra. Cada posto libertado desbloqueia uma nova safe house e novas quests. Ah, então, pera aí. Então não vai dar pra chegar sentando a bicuda em todo mundo. Quer dizer, até dá, mas eu quero o XP, velho. Eu quero XP. Ó, aí o que a gente faz? Mete uma camerazinha. Já libera. Pra ver onde que tá todos os inimigos. Tem um elefante ali morto. Seus fila das putas. Tem mais ali. Nossa, tem uma caralhada de cara, hein? Ah, beleza, vamos pegar um por um. Destrua as caixas. Nossa. Eu tô ouvindo uma espécie de tigre. E por aqui não vai dar pra vir. Destrua os... Acho que a melhor coisa é ir por lá. Não temos que nos preocupar com nada. O Jebel
Scott não sabe a diferença entre um... Pular, matar aquele que tá sozinho. Dar a volta e ir matando o resto. Vamos dar a volta aqui. Tomara que não tenha nenhum tigre. Ih, quase me viro ali. Senão eu vou ter que sentar o dedo nele, aí os caras vão saber que eu tô aqui. Fazer stealth é a melhor coisa. Pra quem curte um stealth, então é o melhor mesmo. Será que se eu cair aqui eu não morro? Não vou morrer não, né? Vou deslizar aqui, né? Aí. Vou ficar baixadinho. Ai, tem um aqui. Não vai me ver, não vai me ver. É sério, é sério. Tomara que não tenha nenhum aqui. Já foi. Ah, é. Tirar o corpo dele. Não, é o F. Vai, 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 vai. Vai, que ninguém tá vendo. Vai, fiote. Aí, beleza. Vamos dropar o corpo dele aqui. Caraca. Exorcista. Agora, deixa eu ver. Esses dois aqui vai ser mais problema. Vou matar aquele que tá mais sozinho lá. Aquele ali. Ai, tem alguém me vendo, tem alguém me vendo, tem alguém me vendo. Me viram já. Já me viram. Mal reforço. Ah, seu elefante, velho. Caraca, o elefante fazendo uma... Elefante curioso. Pega ele, elefante. Pega ele. Deixa eu fugir, não. Caraca, velho. Ah, liberei o posto. 1 de 24. Agora chega a minha galera ali. Agora eles chegam ali. Primeiro os reféns, depois o posto avançar. Não é um bom ouvinte, AJ, mas tenho que admitir. Fez um bom trabalho hoje. Obrigado. Eu só achei que era a coisa certa a fazer. Sua mãe teria orgulho. Você quer chegar em... Como é o nome? Lakshmana? Não vai ser fácil chegar lá. A gente perdeu o norte para o Paganminha há anos e estamos tendo problemas aqui no sul. Prometi para minha mãe que levaria as cinzas dela para lá. Foi seu último desejo. Pense bem, AJ. Sua mãe sabia exatamente o que aconteceria quando você aparecesse aqui em Kirat. O filho de Mohan Galé voltando à sua terra natal, destruída pela guerra. Ishwari era uma mulher esperta. A sua presença aqui, ajudando a nossa causa, não é acidente. Fique conosco, AJ. Junte-se ao caminho dourado e prometo que realizará o desejo de morte de sua mãe. Quer seja espalhar as cinzas dela em Lakshmana, ou conquistar algo maior. Meus pais realmente fundaram o Caminho Dourado? Sim. O objetivo deles era libertar Kirat do regime de Pagan. Agora você tem uma chance de ajudar a gente a acabar o que eles começaram. Só pense nisso, AJ.
É, mãe. Parece que eu vou ficar. Dá pra ver mais três. Ato 1 completo. Mais três postos avançados ali. Só olhando dali já dá pra ver, ó. Um. Dois. O terceiro lá no fundo. Jogando no co-op. A minha mina bugou e tá olhando pra cima. Jogar co-op agora tá desbloqueado. Pra aprender mais sobre. Visite Hurk. Procure por H, um ícone de H, né? Próximo. Você pode pressionar o M em táticas, menu e ler a seção de jogar no co-op. Para jogar co-op você precisa escolher começar online ou continuar online do seu menu. Beleza, por enquanto não vou jogar. Cadê minhas skills? Vamos comprar uns bagulho aqui que eu esqueci que tinha essas coisas aqui também. Eu tenho 3 pontos. Ganhar vida adicional. Seringas de vida agora de cura restauram 4 slots de vida. A velocidade para reparar é aumentado. A câmera vai mostrar os colecionáveis e deixar como um waypoint neles. Você é habilidoso o suficiente para pegar 2 vezes mais folhas de cada planta coletada. Você toma menos dano de fogo e explosões. E segurando o E, eu subo nos elefantes. E então com Shift para dar uma porrada e F para bater nos inimigos. Interessante. Vou pegar mais vida. Deixa eu ver. Vamos pegar o do elefante. Tô curioso pra ver como que funciona esse do elefante. Montando elefantes. Segurando o botão E para montar e desmontar o elefante, igual o carro, né? Pressione Shift para dar um charge, que seria um avançar, né? E bater nos objetos. E o F para bater e lançar inimigos ou atrair outros elefantes perto. Ui, que da hora. Cadê um elefante pra gente testar essa bagaça? Onde que eu tô? Por que eu tô aqui? Ah, beleza, pra cá o baú. Pô, como que eu vim parar aqui em cima, velho? Não faz barulho nenhum na hora que você desce, né? Cuidado! Águia! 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 Cuidado! Cuidado! Cadê as águias? Ah, tá ali. Um elefante aqui, agora não tem mais. Tem um cartaz, vamos rasgar esse cartaz aqui do Pagano. Tirando, rapá. Aqui tem um baúzito pra gente pegar. Cartaz por aqui não tem, não? Ué? Tá. Pensei que nunca mais ia te ver. Oxi. Ele tem um diário. Ah, aqui é uma safe house. Vender tudo que não for útil pra mim. Pegar minhas munição. Seringa. A
Amanhãzinho, acho que vai dar uma missão. Não. Por que que não? Opa, mais habilidade. Mais um. Vamos pegar esse de se proteger de fogo e explosão. Mas e aí? Não dá pra trocar ideia com ela? É bom te ver, AJ. Aqui. Uma pequena fazenda foi atacada pelo exército real, né? Roubando, né, o lugar e mantendo os residentes reféns. Vá até lá, mate os guardas e resgate os reféns. Os reféns serão executados se você for visto. Então mantenha-se escondido. É igual a outra missão que eu acabei de fazer. Por enquanto vamos deixar ela pra lá. Vamos dar mais uma olhada nas coisas que temos por aqui. Tem outra caixinha aqui. E tem outra caixinha do outro lado desse prédio aqui. Cadê? Aqui. Aí. Eu queria um... Eu ouvi um... Porquinho, sei lá. Aqui o porquinho. Olha. O que que é aqui? Porra, Sabal! Não! Você é uma traficante! Eu não entraria disso. Aí por enquanto. De quem você me lembra mesmo? O que estão discutindo? Os soldados de Pagamin vão atacar um dos nossos acampamentos. Amita acha que a prioridade deve ser a informação que os guerreiros reuniram. Sabal acha que salvar o povo é mais importante. Vocês cometeram. Há quanto tempo estão nisso? O suficiente. A discussão nunca muda. E a posição deles nunca muda. Que tipo de homem você é? Olha, eu não quero incomodá-lo, mas você é o AJ Gally, né? Obrigada por nos ajudar. Todos aqui agradecem. Vocês cometeram crimes contra Devo os próprios Devo o caminho dourado deuses. Por me resgatar, mas honestamente eu só vim pra cá espalhar as cinzas da minha mãe. Talvez. Mas agora vê o que Pagan fez com este lugar. Você é o filho de Morhen Gally. Goste ou não, sua obrigação é Kirat. E suas escolhas pesam. Precisamos de alguém para acabar com este impasse entre Amita e Sabal. Lembre-se disso quando você entrar lá. Ah, vai fundo. Vá em frente. Mostre pro AJ que tipo de homem você é. A vida sem risco. Não deixaremos pessoas morrerem. Isso é guerra. Precisamos desses dados. Estamos falando de soldados que podemos utilizar. Lembra do que eu disse sobre o Darpan? E se for uma escolha entre o Darpan e as informações, eu fico com as informações. É isso, os caras me deixaram aqui dentro da casinha sozinho, discutiram na minha cara. Escolhas. O balanço do poder... Missões de balança de poder são críticos para o caminho caminho dourado. Mas Amita e Sabal têm diferentes objetivos. Fale com os líderes e escolha quem ajudar. Sua escolha vai liderar uma. Vai te levar, né, uma missão completamente diferente. Isso também pode criar novos objetivos nas missões que virão, né? E dedicar o líder do Caminho Dourado até o próximo balanço de poder. Ah, tá. Aí é foda, tem que escolher. Urgente, o ataque do exército real. Nosso pessoal viu aumentar o exército real, a presença do exército real, desde que a extração do AJ Gally, no caso eu, do esconderijo, né, da casa do Deplore, que seria o Pagamin. Meu último relatório do acampamento a sudoeste de Banapur sugeriu que eles têm interceptado inteligência de um ataque maior, né, um ataque grande,
planejado, tem sido planejado pelo Exército Real. O acampamento mantém a inteligência. O acampamento que mantém a inteligência, né, foi atacado ontem à noite, na última noite. E a outra expectativa é que seja atacada a qualquer momento. Por favor, mande qualquer ajuda que seja possível, né, antes que seja tarde. Sargento Natesa. Natesa. Repair. Ué? Então eu tenho que escolher entre o Sabal e a Amita. Escolha entre Sabal e Anita pra... Vamos ouvir a proposta de Amita. Amita, posso conseguir esses dados pra você. Ok. Faz um tempo que andamos ouvindo sobre um ataque grande, a Ibanapur foi atacada. Mas ainda não parece ser isso. Acho que tem algo maior por vir e essa informação pode confirmar isso. Mas o acampamento ainda não mandou notícias desde o ataque, então tome cuidado. Ok? Só isso? Só isso? Missão de polícia de poder. Amita quer que você recupere a inteligência de um acampamento próximo, né, do Caminho Dourado. Aceitando essa missão, você vai recusar a missão do Sabal. E você tem certeza? Vamos primeiro ver o que o Sabal quer. Como posso ajudar? Um dos nossos acampamentos está prestes a ser invadido. Não sei quando, mas a coisa pode ficar feia. Preciso enviar toda a ajuda que conseguir. Se quiser ajudar, vai pra lá, irmão. Ah, tá. Então... A Amita quer que eu vá pegar essa informação pra tentar saber aonde que vai ser o próximo ataque. Né, eles não... Ela... Tipo assim, eles não têm certeza de onde vai ser esse ataque. Talvez com essa informação da missão da Amita... vai poder saber qual que é o lugar que eles vão atacar. E o Sabal, ele quer que eu vá direto para um acampamento para enviar ajuda, que no caso é aquela que eu li o papel em cima da mesa, né? Aí esse carro que tá... E... Eu preciso... entrar pra se chutar. Não mostra quanto de defeito eu arrumei. Então eu preciso escolher se ou eu ajudo... Ou eu pego a inteligência, ou eu vou pro lugar que o Sabal quer, né, que seria o local. Ah, eu deixei a área da missão. Ah, entendi. Ah, tá. Tem que ficar ali perto. Porra, Sabal! Não! Você é uma traficante! Eu não entraria disso. Aí por enquanto. De quem você me lembra pra mesmo? Pular? O que estão discutindo? Os soldados de Pagamin vão atacar um dos nossos acampamentos. Não dá pra pular. Amita acha que a prioridade deve ser a informação que os guerreiros reuniram. Sabal acha que salvar o povo é mais importante. Vocês cometeram Há quanto tempo estão nisso? O suficiente. A discussão nunca muda. E a posição deles Posso nunca dizer muda. Que tipo de homem você é? Olha... Eu não quero incomodá-lo, mas você é o AJ Gally, né? Obrigada por nos ajudar. Todos aqui agradecem. Vocês cometeram crimes contra Devo os próprios Dourado deuses. Por me resgatar, mas honestamente eu só vim pra cá espalhar as cinzas da minha mãe. Talvez.
Mas agora vê o que Pagan fez com este lugar. Você é o filho de Morhen Galli. Goste ou não, sua obrigação é Kirat. E suas escolhas pesam. Precisamos de alguém para acabar com este impasse entre Amita e Sabal. Lembre-se disso quando você entrar lá. Ah, vai fundo. Vai em frente. Mostra pro AJ que tipo de homem você é. Há vidas em risco. Não deixaremos pessoas morrerem. Isso é guerra. Precisamos desses dados. Estamos falando de soldados que podemos utilizar. Lembra do que eu disse sobre o Darpan? E se for uma escolha entre o Darpan e as informações, eu fico com as informações. É, galera. Tá, isso aí já... Bom, galera, eu vou fazer o seguinte, eu vou deixar pra vocês escolherem aí, quem estiver acompanhando a série, escolhe aí o que, que vocês querem que eu faça, se eu ajude o Sabal ou se eu ajude a... Nossa senhora, passou um tiro do lado da minha orelha. Então vocês escolhem aí se eu ajudo o Sabal ou se eu ajudo a Amita. Beleza? Fica a critério de vocês aí. E no próximo vídeo eu faço a missão que vocês pedirem aí. Tranquilos? Então é isso aí. Sinistro se despedindo. Um grande abraço pra vocês. Valeus. Fui.